Então chegou aquele PVP Melee de aniversário. Vamos brincar um pouquinho do PVP Melee. Vamos bater um papo sobre os eventos. O que fazer com tanto XP que nós resgatamos aqui? Eu já fechei também praticamente o reparo dimensional. Vou falar para vocês aproximadamente o tanto que eu gastei aqui. E vamos lá falar sobre o Shura, sobre o Oneiros, a enquete que eu fiz aqui do canal. Então temos muitos assuntos. Sejam todos bem-vindos a mais um vídeo do canal do Ney de Sanctuary Awakening. Então bora que essa semana tá muito boa aqui no Sanctuary. Então recebemos aqui o bilhete do PVP Melee. Não apareceu na troca limitada. Alguns jogadores nos comentários também perguntaram sobre isso. E vamos ver o tanto que veio aqui. Veio dois. Então vamos ver se vai vir bilhete PVP Melee na próxima troca limitada. No último mês veio duas vezes a troca limitada. Normalmente a gente ganhava somente uma vez na troca limitada, né? Que mudou aí do. Mudou a sua forma de resgate, né? Não é mais na aba do evento, igual era antigamente, na segunda e terça-feira. Tá na troca limitada, que eu acho até melhor. Vamos ver se semana que vem vai, né, dar mais esses dois bilhetes aí pra gente, né? A gente ficou mal acostumado, eles dando bilhetes a mais pra gente, mas eu acho que talvez agora possa retornar dando aí somente dois bilhetes de bônus, né? Então vamos aguardar aí também. Então, continuando aqui, ó, nesse evento. É, para alguns jogadores, eu também não havia percebido, mas dá para você resgatar essas recompensas aqui, ó. Clica aqui para poder pegar essas recompensas, tá certo? Então é isso. Aí, em algum momento aqui a gente vai poder pegar esse daqui, talvez, né? Mais uma geminha extra. Então não esqueça de pegar essas recompensas, tá certo? Que, né? No vídeo de quarta-feira da atualização, não sabia que dava para pegar e agora dá para a gente pegar aqui. Então já fica aí a correção para vocês também. Referente ao reparo dimensional, o que que aconteceu? Eu não gastei tanto vigor assim, então vou guardar aqui meus 7 mil tesouros do Grande Mestre. Eu gastei aqui mais ou menos uns 4, 5 mil. Não me recordo quantos que eu estava na segunda-feira. Então, 4, 5 mil de vigor. Porém, como vocês puderam perceber no meu vídeo de dicas e tal, do reparo dimensional, eu falei, né, do espaço astral. E do espaço astral, eu estava com mais de 900. Eu tinha 900 e alguma coisa. Eu zerei, né? É, zerei não, né? Mas vamos dizer que eu gastei aqui uns 900 porque eu peguei mais e tal. Temos aí 600 de área aproximadamente aí, pelos cálculos que o Dan fez, né? Pra gente, que a gente consegue gratuito, mas que a gente consegue aí esporadicamente. Farmei muito aqui também, mas eu não farmei o suficiente. Eu ainda perdi muito diamante e perdi muito diamante e muito vigor aqui, porque. Por exemplo, nesse farm do espaço astral, eu deixava lá farmando tipo 400. Cara, dava pra ter farmado muito mais, mas eu tipo saía e deixava aqui farmando, ficava 1 hora, 2 horas farmando. Eu perdi muitos cupons aqui. Então vamos fazer um cálculo básico aqui, ó. Então se eu gastei 900, né, desejo astral lá, né, e é 30 de vigor, eu gastei ali aproximadamente 27 mil de vigor. Lembrando que no espaço astral dropa menos chaves do que se a gente deu passo aí nas ruínas. Então seria isso que eu gastei, mais uns, sei lá, uns 5 a 10 mil de vigor que eu gastei aí nesses dias, dropando no com pergaminho, tá? Então foi mais ou menos isso que eu gastei aí para vocês, para fechar todas as recompensas mensais. Então cadê aqui recompensas mensais aqui? Recompensas, cadê? Onde que tá aqui reparo dimensional, tá certo? Então aqui, ó, já fechei tudo, ó. E agora eu não preciso gastar pergaminho, porque o que eu estou farmando por dia já dá pra eu pegar aqui diariamente. Eu tô até pensando se eu pego gold, fragmento não. Pego gold, pego XP aqui. Vamos ver o tanto que eu vou torrar, mas eu tô pegando o restante dos diários que eu falei pra vocês. Acho que no meu cálculo deu 25, né, de diariamente aqui. Então vai. Não vou precisar mais gastar do. Das minha, dos meus fragmentos, então vamos ver, dos meus pergaminhos, vamos ver se no próximo evento eu já. Eles não retornam, não demore tanto, né, para eu poder gastar os meus pergaminhos. Não vou gastar. E o que que a gente pode fazer com esse tanto de vigor que eu dropei? O que que eu vou fazer com esse tanto de vigor? Obviamente, eu vou aqui começar a passar todos os meus personagens classe A, classe B, para 5 estrelas e talvez 6 estrelas na minha conta. Esse aí vai ser minha meta, que eu deixei todos aqui, né?
4 estrelas, como vocês podem ver. E pra dar bônus de templos e tal, então deixei todos 4 estrelas. Vou upar todos pra 5 estrelas. E na medida, vou upando pra 7 estrelas, 8 estrelas. Não é level 80, melhor dizendo, 8 estrelas. Tô achando que é Lenda da Justiça. Vou passar pra level 80, 6 estrelas. E aí o oitavo sentido, vamos ver o que, que vai fazer, né, com o oitavo sentido. O oitavo sentido eu só vou mesmo gastar caso eu realmente for utilizar o personagem. Mas eu tenho o oitavo sentido aí para muitos personagens. Isso aí é o que eu vou fazer com todos esses XP que eu tenho aí na minha conta. Muita coisa mesmo acumulado. Outra dica aqui também, né, para vocês, é referente às missões do JJ. Eu sempre recomendo vocês fazerem 3 diariamente, 3 no sábado, 3 no domingo, tá? Sempre deixei pra fazer no domingo. Compra refil, né? 3 vezes. Agora tá muito bom comprar refil. E vale a pena aqui, pra você pegar aqui esse cupom, que é muito caro, né? Vai valer também pra você farmar mais chaves também. Então já tem um retorno aí pra você, tá certo? Então seria isso. E outra dica também, não estou garantindo que o Oneiros vai vir na próxima terça-feira, mas tudo diz que vai vir o Oneiros na próxima terça-feira. Então já deixa aí a troca, já vou trocar aqui com vocês em vídeo, das 40 gemas para 45 gemas, pegando 5 gemas bônus extra. Se o Oneiros não aparecer na próxima terça-feira, né, na quarta, então a gente fica aí no prejuízo e fazemos aí as 10 diárias também, tá certo? E se você não sabe as melhores formas de farmar aqui, sobre o tanto que, pro meu planejamento de que é tier list, né, de prioridade para você pegar aqui, nesse reparo dimensional, vou deixar o vídeo nos cards também, do eu explicando aqui qual que é o meu planejamento, o que que eu acho mais interessante para vocês focarem, tá? Até item que eu acho ruim, né, igual baú aqui, eu acho horrível, eu peguei, porque dá para eu fechar tudo, tá certo? Então seria isso, galera. Essas seriam algumas informações que eu gostaria de passar nesse vídeo. Vou fazer aqui um PVP melee, né? Só para ver se tem alguma surpresa ou não para a galera que fica aguardando eu jogar. Então, infelizmente deu 4 aqui. Então vamos jogar 4. Né? Então, beleza. Foi aqui 4. E vamos tentar aqui um time só, né? Saga Maligna. Não, vamos tentar um time Saga Maligna e Thanatos, não. Vamos tentar um time só para ver se... E a galera... Aqui é fácil, né? Dá até pra você usar a build de criança. Mas vamos ver só a build do... Do bichinho aqui. Vamos usar esse time mesmo. Vamos colocar no alto. Time de PvE. Vamos ver como que tá aqui as skills dele. Ó, então a skill base dele é joga um pedaço de bolo no inimigo, causando 100% de dano cósmico. Beleza. Invoca toneladas de bolo, causando 100% de dano a todos os inimigos a todo ano que tiver o ataque mais alto. Inimigos que atacarem um bolo ganharão um acúmulo de creme. Com 3 acúmulos de creme, sofrerão enfraquecimento. Durante a ação do enfraquecimento, quem estiver sob o seu efeito, terá poder de ataque reduzido em 70%. Esse aqui é o que fica nerfando, né, o nosso Ikki Divino, tá? Esse aí que é o arrombado. Então, beleza. E o bolo não tem nada demais, vai ser super easy mesmo, o bolo aqui. Vamos só fechar ele. Enquanto isso, deixa eu ver aqui só a enquete pra vocês do Oneiros versus o Shura. Ficou 62% da galera tá preferindo o Oneiros do que o Shura, tá? Esses dois vídeos, inclusive, estarão nos cards, se vocês quiserem ver minha review do Oneiros e também a gameplay do Shura. E o que que acontece? A maioria dos comentários foi falando que... Do Shura. Alguns falaram, ah, porque eu gosto do Shura, porque eu sou fã do Shura, porque o Shura é do meu signo. Mas os comentários que falaram que ia pegar o Oneiros é porque acham o Oneiros mais top, é o Oneiros mais da hora. Então seria mais ou menos essa vibe. Então, galera... O Shura, eu acho que ele vai aparecer sim no meta, porque ele vai vir um tempo depois do Oneiros, e vai dar pra você pegar bastante livro, né? Tudo vai depender do próximo personagem que será anunciado neste mês, que deve ser anunciado aí daqui 2 semanas ou 3 semanas, o próximo personagem. Então tem um tempo ainda pra gente planejar sobre o próximo personagem, tá? Será que vai vir o Money Gold? O MDM Sapuri, que são os meus hype no momento. Então tá super easy aqui, então vou... Comprei Doritos também, tá? Eu acho interessante pra quando você criar coragem de fazer o PVP melee PVP. Você já comprou uns Doritos aí bem baratinho. E outra coisa que eu não falei no vídeo de atualização, aqui na inscrição mensal em dobro, vem em dobro, ó. Vamos ganhar 2 livros azuis aqui, ó. Novamente, 2 baús aqui top pra caramba, né?
Vai vir dois canos de gêmeos pra galera aí que tá precisando do cano de gêmeos, ó. Consegui quatro pecinhas dele aí, ó. No final do mês você vai ter aí também o cano de gêmeos. Então, muito bom. Isso aqui poderia ser, tipo, pelo menos no aniversário, vir inscrição em dobro. Eu achei isso aí muito bacana aí da GT. GT tá bem generosa, né? É, esse mês. Então, é isso, galera. É o mês de aniversário. Começamos muito bem. O evento do Contra veio muito bom. Veio um evento ainda melhor na semana seguinte. Vamos ver o que é a semana de hoje e vamos ver o que nos guarda para a próxima semana, tá certo? Então, se você tem dúvida aí, se o Shura, o Oneiros, quem que a galera tá mais hypada? A galera tá mais hypada no Oneiros. Mesmo o Shura sendo um personagem muito mais querido pela comunidade e mais barato também, que vai ter alguns jogadores que vão skipar o Oneiros por causa dos upskill. Mas eu acho que o Oneiros, ele vai ser melhor do que o Shura, né? Lembrando que o Shura vai sair ainda vídeo dele no Jamiel, mas acho que no Jamiano vai ter semana que vem, né? Então não vou conseguir trazer para vocês. Mas já tem aí um pouquinho do PVP dele. Eu achei ok, não achei tão ruim assim, né? Mas achei ok, beleza? Então é isso, galera. Esse aí foi o vídeo de hoje. Foi um pouquinho das dicas que eu poderia passar para vocês. Um pouquinho dos lembretes também. Eu espero que não tenha esquecido nada aqui, tá certo? Quero saber o que vocês vão fazer com tanto XP na sua conta. Valeu e fui!